Bem, nós vamos falar sobre vascularização arterial do encéfalo. Esse é um tema bastante relevante, tanto para o aluno de neuroanatomia que vai fazer uma prova de neuroanatomia, como para a sua vida prática, né? Doença cerebrovascular é o que mais mata no mundo. Então é um tema que com frequência você vai estar em contato com ele. Então é o tipo de neuroanatomia realmente a gente vai usar no dia a dia e vai cada vez memorizando e consolidando mais. Então a gente sabe que é muito relevante da vascularização cerebral. Principalmente porque o cérebro, ele é muito sensível à diminuição da circulação sanguínea cerebral e isso pode dar diversas síndromes, sintomas nesses pacientes. Então a neuroanatomia que estuda a vascularização cerebral vai ser muito relevante na sua prática clínica, quando você for fazer a semiologia do paciente com alteração cerebrovascular, quando você for ver um paciente neurocirúrgico, for avaliar questão de abordagem cirúrgica, microneuroanatomia. Então, o cérebro basicamente é vascularizado através de dois sistemas, tanto o vértebro-basilar, através das artérias vertebrais, como o carotídeo, através das carótidas internas. Então, vamos falar aqui basicamente cada um desses vasos. Essa também é uma imagem típica de cair. A gente sabe que às vezes imagem em peça anatômica é difícil a gente identificar. Então, essa ilustração de domínio público do Gray, que é essencial a gente memorizar cada um desses vasos, as comunicações dele, porque essa é a típica imagem que cai com as setinhas para a gente dar o nome dos vasos. Então, é a imagem que mostra o polígono de Wills. Então, o que é que a gente vai poder falar dele, né? A gente sabe que as carótidas internas se originam em cada um dos lados, né? Formando a artéria cerebral média e a artéria cerebral anterior. As artérias cerebrais anterior comunicam através de um ramo, que é a artéria carótida, artéria comunicante anterior, que você pode ver na ilustração, enquanto a artéria cerebral posterior elas se comunicam com a carótida interna através das artérias comunicantes posteriores. A gente consegue ver aí também nessa ilustração. Então, falando um pouquinho mais da carótida interna. A gente vai saber que a bifurcação da carótida comum vai gerar a carótida interna após um trajeto no pescoço, ele penetra a cavidade craniana pelo canal carotídeo, que é um forame do osso temporal. Nesse local, ele já entra através da dura mata, espaço aracnoide, correndo, iniciando no sulco lateral, ele vai se dividir em dois ramos, né? Artéria cerebral média e artéria cerebral anterior. A artéria cerebral média é bastante importante, porque a gente sabe que é uma região bastante sensível, um dos locais mais comuns de isquemia, aneurisma também, vai ser bastante relevante. E a carótida interna, você usa os ramos quando você for querer se referir à circulação anterior do encéfalo. Bora falar um pouquinho das artérias vertebrais e basilar, ou sistema vértebro-basilar. Então, as artérias vertebrais, né, elas vão em direção ao encéfalo a partir das artérias subclávias, depois da saída do arco da aorta, né? Passa pelos forames transversos das vértebras cervicais, geralmente nas seis primeiras vértebras cervicais, perfura a membrana atlanto-occipital. Isso vai ser bastante relevante quando a gente for falar de neurocirurgia, de algumas abordagens da coluna cervical posterior. Então, eles perfuram a membrana atlanto-occipital, a dura mater aracnoide, perfura no crânio pelo forame magno. Ela entra no crânio pelo forame magno. E a partir daí vai seguir a face ventral do bulbo e no nível do sulco bulbo-pontino vai formar um tronco único que é denominado da artéria basilar. Das artérias vertebrais existem diversos ramos, como artéria espinhal, artéria cerebral posterior. A artéria basilar, ela tem um sulco, que é o sulco basilar, ela percorre
na ponte pelo sulco basilar, e depois ela vai se bifurcar em duas artérias, né? A artéria cerebral posterior, bilateralmente, né? A artéria basilar, além da artéria cerebral posterior, ela vai dar origem a alguns ramos que aí nessa gravura você dá para ver, é importante a gente saber. Artéria cerebelar superior, artéria cerebelar inferior, anterior, artéria labiríntica. E isso, essas artérias vão estar dando toda a vascularização do tronco encefálico e também do cerebelo. E sempre quando a gente está falando dessa artéria vértebro-basilar, a gente vai estar falando da circulação posterior do encéfalo. Cada um desses ramos, as vascularizações, podem ter localização e função específica. Então, vou mostrar aqui um outro corte, e também um corte a gente vendo de baixo encéfalo, que é uma imagem também de domínio público do Gray, que também pode se cobrar. Às vezes é mais difícil da gente ver se no Gray não está muito tão bem ilustrado, mas a gente, através da comparação com outra imagem, a gente consegue ver direitinho. Então eu vou falar de cada uma das artérias e um pouquinho da localização, né, e da região que vasculariza, que é uma das outras questões que podem cair, principalmente quando tenta fazer uma correlação anatomoclínica. Então é importante também a gente memorizar com essa imagem, lembrar dessa imagem daqui, né, e tentar transpor para essa peça anatômica, por essa visão. Então, a artéria cerebral anterior, ela vai se localizar percorrendo a fissura longitudinal do cérebro, que nessa imagem a gente não consegue ver bem, estaria sendo uma vista superior, ficaria melhor. E qual vai ser a função dela? Vai vascularizar a região medial do encéfalo, a parte mais alta da face supralateral e o polo frontal. A artéria cerebral média, como eu falei, que é bastante relevante, ela vai percorrer a fissura silviana em toda sua extensão e vai vascularizar a face superolateral de cada encéfalo e o polo temporal. Bastante relevante saber isso, já que a gente sabe que as síndromes vasculares, os diversos subtipos de AVC vão estar bastante presentes, e a gente saber são bastante presentes, e a gente saber essa vascularização vai ser relevante para a gente saber qual síndrome a gente vai estar esperando, né? A síndrome clínica. A artéria cerebral posterior, ela vai percorrer o pedúnculo cerebral e percorre a face inferior do lobo temporal. Qual região ela vai vascularizar? O polo occipital e a face também inferior do cérebro. Então, essa seria mais ou menos, né, os três grupamentos vasculares mais importantes, né? Artéria cerebral anterior, artéria cerebral média, artéria cerebral posterior. É bastante relevante a gente saber cada uma delas e a função, e também saber localizar nessa imagem a vista inferior do cérebro. Outra questão bastante relevante a gente saber também essa imagem, né, que a gente consegue ver os ramos cervicais da carótida externa e também ver a divisão, né, carótida externa e carótida interna. Então a gente vê, né, do arco da aorta vai ter origem, né, a carótida no arco da aorta, o tronco, né, vai ter origem a carótida comum. Da carótida comum, ela vai se dividir em carótida externa e carótida interna. Lembrando que a carótida externa, que vai dar os vasos, que vai dar toda a vascularização da face, do pescoço. Então, uma diferenciação importante, a gente sabe que a carótida externa, ela vai ser cheio de ramos, né, saindo dela para dar justamente essa vascularização dessa região. Outra imagem também, outro ponto bastante relevante, a gente saber dessa parte da vascularização das artérias. Da artéria carótida comum e da vertebral, é para a gente analisar também a angiografia cerebral, como eu vou estar mostrando mais na frente, e também na hora da cirurgia e da arteriectomia de carótida. É importante a gente saber essas referências. Então a gente vê aqui carótida comum se dividindo externa e carótida interna, lembrando, né, carótida externa cheia de ramos cervicais, né, carótida interna ela não tem, depois que ela entra ali, né, a gente vê ali a curva dela na região petrosa, né? E aí, a partir daí, ela vai ter a parte intracraniana, que a gente já mostrou anteriormente. Aqui a gente vê mais embaixo, né, depois do arco da carótida, a subclávia, dando origem à artéria vertebral.
Isso seria uma angiografia de circulação posterior. A gente consegue ver as artérias, artéria vertebral, as artérias basilares, as artérias vertebrais e a basilar. Tem muita nomenclatura em cada uma dos vasos, mas essa é mais ou menos a imagem que a gente vê. Aqui a angiografia da circulação anterior. A gente consegue ver a carótida, porção petrosa dela, curva, a divisão dela cerebral anterior, também não está denominada cada parte, já que não é o objetivo nosso. E aqui outro detalhe importante é também a peça anatômica. É importante a gente saber identificar na peça anatômica. Então a gente consegue ver aqui, visto de baixo, né, a porção, a parte, uma vista inferior do cérebro. Então a gente consegue ver aqui a basilar, depois dividindo as artérias cerebelares. Artérias cerebelares, artéria cerebral posterior, depois as comunicantes posteriores, a carótida interna um pouco mais para frente, depois a gente vê aqui a cerebral média, a artéria cerebral anterior, a comunicante anterior. Então, esses principais vasos é bom a gente saber identificar na peça anatômica também. E aqui a grande relevância disso, né? Principalmente na nossa área neurocirurgia, a gente sabe, né, o aneurisma de comunicante anterior, onde ele está localizado, no caso aí o aneurisma de cerebral, bifurcação cerebral média, a gente consegue ver também da comunicante posterior, um local bastante comum de ter aneurisma, mais abaixo, aneurisma de basilar, pois o aneurisma da cerebral superior. Depois a gente vê o aneurisma de Aicha, mais abaixo, aneurisma de Paica. Então, assim, saber essa parte da anatomia, principalmente o polígono de Wills, é essencial para o neurocirurgião, já que a gente vai, sempre quando está falando de aneurisma, a circulação anterior é mais comum, então o local, uma região que a gente tem que dominar bem, até porque a gente vai ver na angiografia e vai definir, né? Uma angiografia, uma angiotensina, onde está esse aneurisma, qual vai ser a abordagem dele. Então, endovascular cirúrgica. Na cirurgia da carótida também é bastante relevante a gente saber essa anatomia, já que depois da incisão de pele, né, de dissecação, a gente vai ter os dois vasos, não vai ter nenhuma seta dizendo quem é quem, então a gente vai ter que saber localizar por essas referências, como eu falei, se tem ramos cervicais, então provavelmente carótida externa, diferenciada da carótida interna, e aí sim fazer abordagem no caso da esterectomia, se for necessário fazer uma cirurgia aberta. E uma coisa bastante interessante que a gente anda fazendo é também no Instagram, um pouco da experiência lá na neurocirurgia Santa Casa de Belo Horizonte, diversas imagens bem ilustrativas, né? Do canto direito a gente vê uma isquemia, né, da cerebral média, a gente vê justamente isso que a gente falou, né, a função dela, de qual região ela vasculariza. Então a gente vê bem bonito a região que deixou de ser suprida e fez essa gliose, né? Essa imagem de isquemia, aqui um aneurisma gigante também. E do lado as malformações também, que vai ser importante a gente saber essa vascularização para saber de onde vem, qual o vaso nutridor, se tem um aneurisma também associado. E aí eu recomendo o nosso Instagram, que é neurocirurgiabr. Então é isso que eu tinha para falar. Muito obrigado.